fim da linha. Fim da linha? O destino não é tão importante quanto a jornada, dizem. Os cálices, por favor. Jack, você já viu a fonte da juventude de verdade? Bondade. Água da vida. Tão linda! Eu serei o primeiro a provar. Não. Espera. Tem um processo. Vem. Só admirando. Não pode. Tem um processo, um ritual. Tá? Primeiro você tem que se limpar. Tem toda uma limpeza energética. Uma limpeza energética. Que limpeza é essa, Jack? É uma limpeza, você tem que pensar positivo. Tem que pensar no amor, na alegria. Não vai funcionar a fonte da juventude se você tá com pensamento negativo. Que palhaçada é essa? Tá palhaçada. É isso mesmo. Tem o lance da energia. Não funciona assim. Jack, deixa eu tentar. Não. E o que é necessário? Fale! Tá pensando o quê? Você precisa beber a fonte por quê? Você tá com medo do quê? Não interessa!